Cambada de gleiros, cambada de abençoados, cambadas de Guilhermes. Esconde a cara, Guilhermes. Bora atrás dos peixes de couro, cambada. Deu uma enchida aqui nesse poção top aqui, ó. Nós estamos esperando arrumar uma isca boa para ir naquele posto dos Armal que nós mostrei para vocês aí de novo. E deu uma enchida no rio, hoje também é difícil para ir lá. Vamos pescar aqui nesse posto aqui que também é bom. Vamos ver o que, que sai aí, beleza, cambada? Deus no comando aí. Sei que não é inscrito no canal dos Glebeiros. Fala aí, Gleb. Fala pra eles aí o que tem que fazer. Falar o quê? Quem se não inscrever, é inscrito? Apertar no vermelhinho. Aí, e ó. E ativar no sino toda vez que o Rafael mandar toda vez que novo, os Glebeiros mandar vídeo o novo. Vídeo, vocês vão ser notificados, né, Guilherme? Então você, gente, que não é inscrito, se inscreve no canal dos Glebeiros. Dois pescadores bem bagunçados aí. Três, né? Dois e meio com o Davizinho também. Mas o Davizinho é difícil aí, mas ele vai de vez em quando. É, o Guilhermes, companhias e Rafael Traíra. Mesmo sou Traíra não, tá? Vamos lá, vamos pescar aí. Deus abençoe vocês. O Espírito Santo venha iluminar os nossos dias de hoje, nos abençoar, nos proteger e nos dar a vitória. Valeu, Deus no comando e bora pegar uns peixinhos. Olha os carazinhos que eu peguei, fã. Isso daqui é bonito, hein? Não é? Esse cara é diferente mesmo. Roxo, né, cara? Ó, que bonito. Olha a cabeça dele, tem uns brilhos. Olha, gente, que peixe lindo. Isso daí é cara diferente, né? É ornamental, só pode. Ó. Roxinho, ó. O outro também, uma espécie, ó. Os carazinhos diferentes, né, cara? O verdinho, bem claro, ó, a cara dele. Ó. Muito bonito, Guilherme. Parabéns, Guilherme. Você é o cara, pescador mesmo de peixe ornamental, hein? Parabéns, velho. Um pedaço limpo aqui, ó. Aqui passava o Rio Guiraí, há uns 6 anos atrás. Pescava muito aqui nesse lugar aqui, ó. Aí nas arvinhas do lado, ó. Agora o rio passa aí na frente, aí. Muda de percurso. Aqui virou lagoa lá pra dentro. Não é mais rio. Rio vai passar aqui, ó, na frente. Vou mostrar pra vocês aqui. Vamos descer aqui acompanhando o rio pra ver se não acha algum poço. Essa parte aqui é mais rasa um pouco. Vamos ver se não acha algum lugar fundo. Vamos descer ali pra ver como é que ficou. Tem umas lagoas bem bonitas. Olha aí onde ficou o rio aqui. Tá vendo, camarada? Vamos descer aí. E vamos pescar. Deu nem tempo de eu armar minha vara. Louco, velho. Só foi jogar. Olha lá, olha. Me dá cara. Olha a ponta, olha lá. Armar? Bicho que é. Olha. Ah. Eita, bicho bruto. Olha. E eu achando que é um peixe bruto. Armar! Dos branquinhos. Rapaz. Já tá aí pingando, né, velho? Doeu! Ui! Pega o alicate. Deixa eu te pegar de soltar. Deixa. Isso. Você engoliu, bem engolido, hein, cara. Gente, tem que pegar o alicate pra tirar. Dá uma olhada na situação. Já mais grava pra vocês verem. Demorou, mas teve que andar pra achar esse poço. Deixa o bicho embora agora.
Vamos lá, vamos em busca de peixe diferente aí. Já vai vir outro. Ó. Pegou? Outro morinete. Tá, pega. Isso é bruto, hein? Olha lá. Isso é caro. Outro irmão. Ó. Brabo, brabo. Ó. Ah, pega. Cardume, só pode, cara. Eu acho cardume. Aí. Tem que usar alicate não, cara. Te engoliu, bem engolido. Ai, esse alicate tá salvando a pesca muito. Vou pegar ele primeiro. Oh, bebejão. Não chora. O Guilherme ama você. Vem, Guilherme. Eu vou ver. Isso fica mais fácil, né? Esse alicatinho é chefe do chefe. Muito bom. Um beijo, pessoal. Aí vai. Beijo. Ai, meu dedo, você. Vai embora, garotão. Vai. Será que vai ser um armal bruto, pelo menos? Vamos esperar. A vara já tá puxando. E você tá brincando de castelinho? Já. Você tá brincando de castelinho, criancinha? Tá assim. Aí. Será que não acertou o cardume dos armófilos? Mandiguaçu? Ah, é. Mandiguaçu, Rafa. Se for um chorão, é enorme. Mandiguaçu. Tem a cor do dourado, né, Rafa? Vai por aí. Três. Quantos peixes você pegou? Três. Três corozinhos. Três corozinhos. Ué, não é peixe? É peixe. Isso aqui que é peixe. Um negócio bem top. Nossa, esse é um chão. Cara, quem sabe se algum pintadinho aí, né, gente? Cardume aqui nesse poço aqui, ó. Não sei do que é. Aliás, sei, né? Armal. Já saiu armal, já saiu um mandinho de açúcar. Quem sabe saiu outro. Vamos pescar aí. Que lá, Rafael? É uma sucuri, cara? É uma sucuri. É o quê? Não, essa daí é do meu... Ah. Sucuri. É a sua linha, seu Jeca. Que bom. Sucuri. Ai, meu Deus do céu. Esse filé de mata tá ligado. Olha quem chegou, Guilherme! Oi! Gostou dessa? Bonita, né? Hã? Olha que bicha bonita, cara! Olha que mandinho banana sarado! Grandão, hein, cara! Variedade, ó! Três variedades já hoje!
Aí, garotona. Pra casa, essa é uma cruzeirada linda, hein, Guilherme? Essa é. Essa é linda, hein, Guilherme? É. Calma, calma. Vamos te dar um banho, calma. Você vai embora, calma. Calma, vai. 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 Olha lá. Vou te pegar. Ai, que tá. Tá querendo ir embora, não, é? Hã? Vai, vai. Agora é só. Vou pegar mais. Que bicho que é aquele lá? Peguei um enrosco? Será? Hã? É peixe aí? Não. Peixe pau? Peixe, é. Ah, que isso é pescação. Ah, o maior do dia. Oi, galinha. Esse é o bonito, gente. Aqui, ó. Oh, tá querendo quebrar, tá podre. Aqui, ó. Soltar peixe pau, ó. Eita, Guilherme. Não vai ficar bravo comigo, não, né? Pisca por minha mão, não. Não sei se ficou aquele piau, não, né? Ah, que quantos Deus. Quilos? O quê? Esse peixe aí. Ah, uns. Nova balança do Inmetro! Lelermes Companhia. Aprovada pelo Inmetro. Balanças do Lelerme. É um oferecimento dos bebês. Quantos peixes você pegou? Fala pra mim, quantos? Quantos, Guilherme? Guilherme, você tem um. Com pescador, você tá um ótimo câmera. Parabéns. Com pescador, tá? Você tá um ótimo câmera. Olha. Tá saindo as bonitas, né, Guilherme? De banana, né? Olha. Que bicho bonito, cara. Ó. Cara. Que lindo, hein, Guilherme? Top, né? Soltar o bicho? Uhum. Nadinha. Vai, garotão, vai. Vai. Bom demais, cambada. Bom demais. O Guilherme tá pegando bem aí. Pegou dois cará e um lambari. Né, Guilherme? E vai pegar um pintado e um dourado. Vai, vai, Guilherme. Tem a vida toda pra pegar. Vamos no mercado pegar um dourado e um pintado. Pra... tá com medo. E poder dizer que ele pegou e pegou mesmo. Nem que ele paga, mas que ele vai pegar, ele vai. Não é, Guilherme? Isso aí, vamos pescar. O que você quer? Gambada de grambeiro. Olha que menino bonito. Oh. E você é muito feioso. Tem uma namorada que se chama... Ai, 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 Guilherme. Vocês vão saber outro dia hoje, não. Isso aí, cambada. Deus abençoe vocês. O Espírito Santo venha nos iluminar nesse momento, nesta hora, nesse segundo centésimo. Que Deus venha nos abençoar, nos estender as suas mãos, continuar nos guardando debaixo das tuas asas, da tua proteção e abençoando cada um de nós, valeu? A pescaria de hoje foi essa, o rio deu uma enchidinha e continua enchendo. Fazia muito tempo que não chovia pra cá, agora choveu uns 3 dias seguidos. Aí o rio começou a encher. Vamos procurar um lugar novo amanhã. Vamos num lugar, num dos melhores lugares que eu já pesquei amanhã, se Deus quiser. Um dos lugares que tem muito pintado, quem sabe amanhã sai algum pintado, algum dourado. Vamos ver, vamos se esforçar para fazer isso. Valeu, cambada? Deus abençoe cada um de nós, valeu? Fala aí, o lugar pra você beber, né? Acabou.